Bora lá então para um dos vídeos que vocês mais me pedem: sangue e um microscópio. O ser humano adulto possui em média 5 litros de sangue, que é produzido na medula óssea de diversos ossos do nosso corpo. São diversos tipos de células presentes no nosso sangue, mas a principal delas é a hemácia. Tá, mas será que elas são assim mesmo, redondinhas, afundadinhas assim no meio? Vamos descobrir agora! Furei meu dedo para coletar um pouquinho de sangue, coloquei nessa lâmina de vidro e bora observar. Em menor aumento fica assim, tudo vermelhinho, mas não dá para distinguir muito bem as células. Então ampliei mais, numa parte menos concentrada. E aí, tchanã! Olhem só que lindas essas hemácias. Nós possuímos em torno de 4,5 milhões de hemácias por milímetro cúbico de sangue. E a principal função delas é transportar oxigênio e gás carbônico pelo nosso corpo.